também em cima do horário. Daí já a gente volta aí com as imagens. Vou gravar a Pro hoje. Final da liga. Vamos ver o que vai dar aí. Expectativa do bom tempo. Beleza? Acabar de aquecer aqui. Renatinho tá aí aquecendo. Rafael na filmagem. E vamos que vamos. Daí já a gente volta. Aí, molecadinha, tamo na largada. Ó, você tá doido? É a única hora que eu vou ver esse homem aqui, ó. Deus me livre. Nossa senhora. Olha o Túlio aí. Olha lá os meninos. Vamos que vamos, hein? Já já nós voltamos aí com um pedaço do deslocamento. Pode ir, Lino. Bora, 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 bora. Thank you.
verde.
Trocar aqui, nós vamos pegar aqueles caras da frente. km de prova, não consegui falar nada ainda. Ritmo no limite, o menino tá logo na frente, depois de 10 segundos. Vamos ver se consegue pegar isso. Puta que pariu, que prova rápida. Acabei não conseguindo acompanhar no falso plano. Vamos ver se pega agora. Molecada da Sport hoje largou junto, andaram muito, muito ano passado. Parabéns mesmo.
pedra alta, hein? Caralho! Merda! Que bosta, velho! Brinca não! Só dor! Bora! Caralho! Tava bem! Agora, tô até com medo de fazer a curva. Que merda. Meu cheiro entortou. Puta, meu cheiro entortou. Puta que pariu. Ah, meu cheiro entortou, galera. Não tá trocando a marcha. Só as pesadas. Vacilo, velho. Caí ali. Acho que gravou. Só tô com marcha pesada. Agora ferrou. Quebrou. Nossa, velho do céu. Vamos lá, anima. Ah, foi, já quebrou tudo já. Porra, velho. Nossa senhora. Ai. Não sei nem o que eu faço mais aqui. Gancheiro entortou demais, câmbio entortou tudo. Ai, Renato, força. Vou completar. Nem que foi empurrando. Eu vou completar. Deve estar ruim aí, mas entrou tudo aqui, velho. Quebrou, pode ir. Quebrou, pode ir. Pode ir, mete marcha. Agora eu vou ter que descer o câmbio. Vamos travar ele aqui. Deixa eu entrar, ele tá travando mais. Desceu? Quebrou, pode ir. Bruno passou. Ainda tava bem ainda, rapaz.
sei nem o que eu faço, velho. Esse é o errado. Quebrou, pode ir. Não fez nada, não? Não, não tem o que fazer. Entortou o gancheiro, entortou tudo. Tem, eu vou, Vai dar pra completar. Ah, opa. Vamos ver se vai completar. É, galerinha, não é fácil não. Isso, vai. Bom, não aconteceu nada. Tem muito morro aí pra cima, mano? Eu tô sem duas de cima. E aí, meu Deus, sorriso? É esse? Não é sorriso, não. Vou parar aqui, não tem jeito. Quebrou. Quebrou, entortou a gancheira. Como é que vai? Não tá ficando, velho. Infelizmente aqui não tem o que fazer, só completar e passear. Fazer o quê? Faz parte. Ué, parece que não é só eu que tô ruim hoje. Quebrou. Ah, o que aconteceu? Eu caí numa curva ali, entortou o gancheiro e quebrou o câmbio, parece. Não tá parando nas marchas. Nossa. Só tá nas pesadinhas aqui. A hora que força ele pula. Pode meter marcha aí, mano. Vai lá. Ai, meu Deus do céu, tinha que ser hoje pra acontecer isso. Puta que pariu, velho. Ah! Vai lá, mano. Ah, galera, fica um ensinamento aí. Fazer o quê? Ai. Puta, que tristeza, velho. Treinei pra caralho pra ir bem nessa prova. Vai parar. Pô, chateado. Vê o que é aqui. Nossa, galera, tava 5 segundinhos a hora que eu caí dos moleques, aí do Léo, do Put, do Túlio. Tava encostado nos moleques, velho. Um descuido. 5 segundos atrás, joguei uma pedra pro alto. Quase bateu em mim, eu acho. Virou a curva à direita. Ah, vocês viram aí, né? Não tem nem o que falar. Um descuido. Acabei não olhando a pedra, tava olhando pra frente. Achei que a curva já ia terminar fácil. Vamos ver se essas de baixo aqui não vai pular. A prova já era.
galera engraçada. Só pega a mais levinha e as duas mais pesadas. Três mais pesadas, o resto fica pulando, velho. Não vai. Virou passeio. Acabou de chegar. Precisa de alguma coisa, irmão? Não precisa não. Tem a câmera aqui, vou botar. Tem aí? Tem. Valeu. Uma levinha. Não quero nem saber. Ih, ó. Vai minha pau. Oh. O mala tá vindo logo ali atrás. Hoje eu vou perder pro mala, hein? Oh, tem um CO2 aqui. Pega o CO2 aqui. Eu caí, já perdi a prova já. Até aqui. Você quer o CO2? Eu tenho aqui, cara. Não, cortou o pneu. Ai, cara. Ah, caí ali, entortou o gancheiro, acho que quebrou o câmbio. Só tá pegando a mais levinha e duas de baixo. Tô chegando! Ai, que marcha pesada! Caí! Olha o homem aí, ó! Como é que desce? Tá pegando a mãe! É isso aí, galerinha, terminando a prova, vou concluir aqui agora. Felizmente aí não deu bom, mas só agradecer mesmo, né, ter machucado feio, só dou uma raladinha na perna, bobeira, e raladinha na perna, concluímos, graças a Deus. Bom, vamos chegando, vamos mal. Faz parte, acontece. Depois eu dei uma desentortada com a mão lá, acho que até gravei. Mas aí já tinha ido pro saco, já tinha parado acho que uns 10 minutos, 15 minutos. Só acabar de chegar mesmo. Vontade de andar mais um 100 km. É louco. É isso. Valeu. A mocinha, a moça correndo, achando que
Olha que você desceu só com o tempo, hein? Tá valendo! Segunda volta do Pedro Henrique. Olha o Zé da lateral da rampa. Fala, galerinha. Chegamos bem, graças a Deus. Aí, a galera tá indo lá tirar uma foto. Ó, oh, quem aguenta? Ha ha ha.